um round com Piria já fazendo esse contato pelo meio, né? O bloco jogando por aqui, tentando buscar o espaço do ligação. A gente vem agora com alguns contatos, os disparos vão sendo realizados. Meyer tenta a finalização e pune o Lucas. Na sequência tem o Boltz acertando um belo disparo por aqui. O Piria tenta buscar mais informação. Dupla marcação acontecendo com o Luchov sendo beitado pelo jogador Nas. Nesse contato, o Piria acaba errando o disparo, sofre eliminação, cai o taco logo na sequência. Boltz ainda compra uma briga, mas é facilmente deletado com o KNG pro clutch no 1v4. É um round extremamente difícil, a equipe da Bestia já tá bem setada pra essa defesa. E o Luchov quem finaliza, 1x0 Bestia. 1x0 a favor da equipe da Bestia, plantou a C4 plano, fez aquele setup de não defender o bombsite da A e trabalhar em retomada. Ok, beleza, deu certo a retomada da equipe Bestia, só que cederam plant. Claudinha, quanto tempo aí pra mim, por favor? Aham, tenho 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1, 0. 55, 54, 53, 52, 51, tamo 50. Junto, é nóis. Tamo juntíssimo. A N, hein? Pelo meio. Vai fazendo essa primeira marcação. Jogador que usa, né? Dessas smokes feitas pelos seus companheiros. Só que a do janelão caiu errado, Napa. Erraram a smoke janelão, ficou fácil pro KN ser eliminado. E aí, nessa sequência de round, o Taquinho já tem um controle do Tetris, faz o avanço, as flashes são muito boas, cegam por completo os jogadores na defensiva, mas o Luchov faz uma boa abertura, Meyer complementa, na sequência tem Taco eliminando o Luchov, fica sozinho e é rapidamente punido pelo Nox, 2x0 Bestia. Dois a zero para a equipe da Bestia. E a gente tem um force que não deu certo, né? Force esse que o Taco só conseguiu aproveitar com a eliminação. Não aproveitou bem, tentou atacar o top mid, não... Aliás, tentou fazer o ataque, não conseguiu sucesso. Agora, joga com atraso, né, Claudinha? Vai tomar provavelmente 3 a 0. Opa, Lucas, um bloco, hein? Na sequência, a equipe da Bestia já controla o setor com muita tranquilidade. O Kaine ainda deixa uns disparos pra chamar atenção pra si. Enquanto dentro do bombsite tem ele, Taquinho e uma Eagle em mãos. Na abertura ali, a equipe da Bestia já tem a total ciência do posicionamento do jogador. Muitas utilitárias são disparadas, que é outra pra cima do Meyer. O Nas finaliza na trocação, 3 a 0 Bestia. E esse daí, o Nas, ontem, ele chegou a fazer 0-12, Claudinho. Ele fez um 0-12 contra a Pen ontem. Nas que deve ter trocado uma ideia com a equipe, viu? Ela chama a Dola? É. A Rude tá muito minimalista. Olha... Sendo bem honesto, poderia ser um pouco maior, sim. Ó, e esse cara aí, ele é maluco por Molotov, viu, Claudinho? Acabei de ver. Ontem, o que teve de Molotov debaixo do Cat, na nuke, que ele ficou, você tá maluco, Claudinho. É confiar muito, sabe? Eu também acho que tá minimalista, mas eu acho que tá ok, viu? Eu acho que tá bonitinho a HUD. Gostei também, viu? Tá no padrãozinho, pô. Gostei, tá interessante. Gostei principalmente da parte de cima ali, né? Os times e o placar, gostei bastante. Olha o bot Brasil FPS aí. O homem que deu um chute no placar ontem e a galera achou que era o quê, Napa? Spoiler. Ele levou um ban. Ai, ai, ai. Bani mesmo. Muito jovem. Do BMI tem que banir mesmo. É, filho. Cuidado, hein, botes. Brasil FPS. Aqui o negócio é sinistro. Brincadeira, viu, meu brabo? Tamo junto. 4v1, Taquinho sozinho. E assim, Napa. É um jogo difícil pra equipe do plano, embora tenha aí nomes
de altíssimo nível, né? Mas é um jogo difícil pelo, acho que pela quantidade de jogos que a Bestia faz. Ah, Claudinha, a gente tá falando de um time de agora, né? Alguns aí, podemos já considerá-los. Tá falando de um time de streamers, Claudinha. É, o KNG aí é um novo homem. É um homem compromissado com as streams. É um homem que não tem mais compromisso com o profissionalismo. E fique aqui o meu repúdio a esse homem de mira cavalar, que deveria ser pro player. E joguei com ele essa semana, viu, Claudinha? Passei uma vergonha jogando com ele. Eu vi, tá? Mais uma vergonha, Claudinha. Eu vou começar todo dia a praticar uma hora de DM, mesmo se eu tiver transmissão, eu vou fazer uma horinha de deathmatch. Tá? Fica aqui meu compromisso. KN, nessa sua nova jornada como streamer, eu tô aí pra jogar com você e eu vou honrar na mira. Que beleza, hein? Pelo Fala, meio, hein? A bicha tá fazendo um foco muito grande pelo mid. Talvez. Por conta da smoke. Chamar um pouco a atenção nesse mid, mas tentar trabalhar essa ponta do A com o bloco mais forte, ou seja, colocar uma dupla para trabalhar mid, soltando bastante utilitária e jogar um bloco triplo para entrar no bomb da B, da A, perdão, fica fácil. Ó, dá uma olhada. É, aconteceu, né? Ganhou espaço justamente nesse bomb site. Mas o problema é que esse erro na smoke do... Toma, Bolts? É ele! Restando apenas o Nas facilmente deletado. Falar deles, olha o ponto do plano. 4x1. 4x1, deu certo. Chamou bem a atenção pelo mid, conseguiu subir pelo rato. E acho que a tática foi muito bem aplicada com a aparição do Boltalha. Claudinha. Boltalha que fez um bom papel dentro do rato e tinha um taquinho já rotacionando do outro lado para plantar C4 no bomb da B. Então era um duplo corte de rotação feito pela equipe do plano. Ó, os caras podem até estar ali mais para as streams, viu, Claudinha? Principalmente ali o KNG, mas que tem tática e tem disposição de jogo, esses caras têm muito, tá? Tati Rodrigues, obrigado pelo seu 13º mês, que beleza! Fala dela, fala dela! Salve, Tati! Maravilhosa! Sempre apoiando, sempre acompanhando aí as transmissões. Tamo junto, viu, sua linda? Eu passo o pano pra ti, Napão. Tá beleza, Napão, beleza. Ai, meu Deus, eu não aguento. Já, Colin, já. Já foi de padrão aqui. E pra você, César Gabriel, que achou que seria um 13x0, calma, calma. Certeza que vai ser um bom jogo, viu, senhores? Mais um round. E o Nox com a WP em mãos. A equipe do plano faz uma smoke pela ligação e chama bastante atenção pelo meio. Só que agora não faz domínio nenhum por lá. Só apenas força utilitários da equipe da Bestia. É. Lá eu posso, né, Tati? Aqui não, aqui jamais. Maravilhosa. Mentira, nem é tanto assim, viu? Errei pro mulher, que é isso, César? 4x1, Luthiov controla a região do meio. Ali pelo janelão tem um domínio junto com o Meyer, né? Que trabalha também a jungle, bomb site da A. Nesse momento, está solo.
Pelo ligação, vai conquistando espaço em equipe do plano. Meyer puxa o cintário nesse time, que faz abertura, enquanto o Luchão na sua frente garante duas punições. Na sequência, exposta um jogador pelo cabecinho, que era o KN. Bowles ainda traz uma kill na HE, a outra na finalização por cima do Meyer, mas Tomazin já chega pela CT pra tirá-lo de cena. O taco resta pra este 1v2. Um round um tanto quanto delicado, ele não tem a posse da C4. 25 segundos apenas para o jogador do plano. Ele vai fazendo o ganho de espaço para dentro do bombsite da A. Checa os pixels, mas não tem tanto tempo assim para trabalhar. Agora o Taco vai fazendo o avanço em direção a essa C4. Passa pela frente do ligação. O jogador ali vem para abertura. O Tomazin tenta esse contato. A Molotov não impede o avanço. E o Tomazin finaliza. 5 bestia, 1 o plano. É, o round ficou complicado aqui, Claudinha, mas se talvez o Taquinho conseguisse cravar a mira, daria um tanto a ele, porque ele minaria totalmente a chance do Tomazin avançar. Ele talvez poderia colocar aqui o plant de C4 ao menos, mas ó, pelo tempo, era pouco demais para ele conseguir chegar no bombsite. Ele pegou a C4 e saiu na saída com 5 segundos que faltavam. Não dava pra fazer muita coisa mesmo. Meio no ousado pela ligação, fica bastante agressivo e leva bala. Bolt finaliza, o Nox puniu o Lucas nesse primeiro contato. O Alper aí sempre trazendo boas frost kill. Tomazinho com MP9 pelo tapete. Tira o perigo de round. Enquanto o Taco tenta essa infiltração pelo janelão, a equipe da Bestia suspeita. Faz um recuo pelo setor. A movimentação do Nox é barulhenta. O Taco tá escutando todo esse trabalho do jogador. Ele deixa uma smoke pro palácio e crava as miras pela janelinha. Tomazinho já tá pelo L. A equipe do plano para um pouco a sua investida, mas tem o meio para si. O Boltz começa a trabalhar pela ligação, vem checando pixel a pixel, tem player pelo default, Taco aparece pra cima do Nox. Na abertura do Nas, um disparo apenas, o Boltz deleta seu oponente. Na sequência, o KN acaba errando o disparo, cede espaço pro Tomazin fazer a rotação pelo Moscou. Esse ganho de território é importante, tem player ainda contra a terrorista pela caverna, cai o KN com a posse da C4. O Boltz tenta recuperar por aqui, vem o Taco na investida, espota o Tomazin no duelo, Luchov, perdão, acaba eliminando o Taco e o Tomazin finaliza pra cima do Boltz. 6 bestia, 1 o plano. 6-1 pra equipe da Bestia, e jogar esse mapa da Mirage eu acho um pouco mais cruel, né? Porque querendo ou não, a Bestia é uma equipe que tem team play, Claudinha, já o plano não tem muito. E aí o plano vai pra qual opção? Jogar um mapa que eles conhecem bastante. Só que o problema de jogar esse mapa que conhece bastante é que do outro lado tem táticos e antitáticos. E a equipe da Bestia vai fazendo a leitura e coletando esse 6-1 no marcador. Olha, pro plano, o tudo ou nada começa agora. Mandar um salve pra galera que tá nas cadeiras vermelhas, viu, Claudinha? Mandar um salve pro Dr. Fabrício, pro César Gabriel, pro Raik, pro Matheus Gregório, Lucas, o outro Lucas, Lucas Mira, o nome de um canal tá por aí também, Pipe e o Kaique Gamer. Tamo junto, salve rapaziada, não esquece de deixar aquele like brabo por aí, hein? Plant executado! Realizado pelo Piria, num 4v3, a vantagem numérica para a equipe do plano. A HE foi muito boa, ralfou o Meyer, na sequência tem Tomazin ganhando espaço, vai devolver a HE para a região do sanduíche. O Piria fica debilitado nesse momento no contato, Tomazin elimina, já espota o Lucas por aqui, o Taco aparece, cai na sequência para as miras do Tomazin, o Nas acelera e pune o Lucas. No 1v2, Boltz acaba errando a punição do Tomazin para dentro do bombe, mas finaliza o Nas no disparo certeiro na smoke, elimina o Tomazinho, ponta do plano, 6-2. 6-2 e 4K nas mãos do Voltalha, Claudinha. Agora o problema é o KN, né, que tá 0-7. Mas o Voltalha jogou bem demais. Essa descida do tapete aqui, explicada com a caverna, incrivelmente bem coletada pela equipe do plano. O segundo ponto sai, já tem pause da Bestia e nós iremos de 6-2 e nono ponto. Lucas, ele falou, Napa,
Meu querido, você é uma pessoa maravilhosa, você é um exemplo. Sei que, que essa data é difícil para você, mas você é uma pessoa forte. Ué, cara, como Ué. assim? Matou minha mãe antes do tempo, hein, cara? Aí é F, hein? Aí vai ficar ruim pra você, irmão. Não, cara, por que que você disse isso? A mãe do nosso querido Napa tá, graças a Deus, muito bem, firme e forte, porque pra aturar esse cara, meu Deus do... Brincadeira, brincadeira. Não, mas é sério, não é? Tem que ser uma mulher muito guerreira, né, não, Napa? Aí você também não tá ajudando. Pesando, né? Tá pesando. Aí é Ah, sacanagem, pô. aí. Brincadeira, mas não deixa de ser uma mulher guerreira, tá? Não por Pô. causa do Napa. É sim. E eu me assustei, tá? Porque nessa madruga tem um rolezinho, lógico, né? Até postei lá no Instagram lá. Passei por dois bafômetros, Claudinho. Meu Deus. Tá aí ileso dos dois. Não bebi também. Ah, mas é óbvio, né? Daí se não bebeu, é Tá. claro que vai passar ileso. Mas teve. Tava lá na lanchonete e tal. Do nada um cara vira e olha pra minha cara meio sério assim. Aí ele deu um sorrisinho de canto. Napa, né? Aí eu falei. É. É. Aí ele. Ô, da hora. Aí eu falei. Olha ele. É. Aí eu. Ah. Continuou a caminhada dele. Como se nada tivesse acontecido. Que beleza, hein? Fiquei com medo. Enquanto isso, a equipe do plano tem um 3v2 para trabalhar essa finalização de round. O Noxy com o scout em mãos, o Luchov se aproximando pelo tapete com uma Eagle. Ele que já deu um balaço no round em curta, encontra, espota o KN. O Boltz já finaliza o Nox e o KN com tranquilidade para confirmar o ponto do plano. 6x3. Aí o plano vai encaixando, né? Um round mais econômico, por conta da sobra que tinha do lado do Bestia. Eles compraram o que podiam, né? Acho eu que pro plano vem mais um ponto, vem um quarto ponto. E acho e também acredito que esta quebra que o plano conseguiu, principalmente com Boltalha, é uma quebra importante, porque cede esses pontos em sequência a favor do plano. Olha o pique do Meu KN. amigo. Falei do homem, o homem matou dois, tá, Claudinha? Ele fez Continua 20 falando, por vezes favor. mais que ele poderia, né, ter terminado aí na primeira metade. Continua então. Nasus pouperia, hein? Na sequência, o Boltz faz. É, o Boltz é muito bom, cara. Não tem como. Olha o spray do Boltalha. Três punições tranquilas. O Nas. Último vivo consegue tirar o KN de cena. E nesse meio tempo, o Taco faz o avanço, leva ao mesmo destino. Uma WP sobra pro jogador e ele sai para guardar o armamento. Ponto do plano: 6x4, Napa. É aquele negócio, né? Se tá no plano, tem que ter sede de kill, tem que ter sede de trocar na trocação de tiros, tá? Balas na cabeça, Claudinha, é o que eles querem. Mas foi o que eles receberam por aqui. O plano perde a AWP do KN, o plano acaba coletando ponto. Na sequência, cravam esse quarto ponto e podem jogar tranquilamente armados. O Boltalha tá com sobra de economia. O Henrique também, o Henrique, ó, o Lucas também, tô quase colocando Henrique num outro time, hein? Vazou. Aí é duro, vazou. Vazou. Breaking news. Comentarista da Gaules TV afirma que Henrique jogará junto com o irmão no plano. É notícia, Claudinha, nos principais Então é jornais de notícia. Counter-Strike. Cameraman da Tab? Claro, do Tab, só um minuto. Ó, apertei Tab aqui, ó. Figurante, já vou te mostrar. Poxa, pessoal, hoje eu não estou de spec. Infelizmente, não tem como Ó, dar tab. apertei tab aí, ó. Dá uma olhada. Ó. Luchov 12/6, o Nox 5/6. Tá vendo? Vou deixar o tab apertado, tá? Que beleza, Alastro, né, Delete? Pô, mas com esse nick aí também, né? Você tá querendo o quê? Deletado. Brincadeiras à parte, viu? Não leva pro coração, tamo junto. O Napa sempre faz a boa, né, mano? Fato, Eric. Vida É, domingo, dia das mães. de jogador é tenso.
Nada de comentarista também, viu? Tamo Não, junto. nada de comentarista, não. Esses daí não precisam de vida. Relaxa. Pô, o O cara só cara falou dos players, né, mano? só Esqueceu lembrou de dos nós. players. A gente que traz o jogo pra você e você não lembra, Eric? Que Né, trader que é mano? você, Eric? Caramba! Nem ligou pra nós, mano. Fingiu que a O gente outro já nem queria. existe, O pô. outro já queria matar minha mãe, pô. Que isso? Um quer Qual é matar a o. mãe, um finge que nem a gente nem existe. É duríssimo, duríssimo. Aí é F, cara. Que F abalo. demais. 40 segundos, Napa. Uma execução prevista pro bomb site da B. Tem um contato pelo tapete, espotado, taco finalizo, Nox, Tomazinho traz de volta no 4v4. A entrada vai sendo realizada com Piria punindo o Tomazinho, indo direto pro plant de C4. O disparo do KN, que pecado. Mas aí o Lucas finalizou. Boltz ainda pelo meio. Nesse 4v2 a execução foi muito boa, expulsando os últimos defensores de qualquer tentativa de ponto. Opa, o Boltz viu? Meu amigo, vem pra abertura os jogadores, no contato o Luchov garante o disparo, mas aqui o que é mais importante tá na conta, viu? É ponto do plano, 6x5. 6x5 no marcador e a execução perfeita para o bom site da B, para a equipe do plano. Nós vamos de uma quebra dentro do sistema do Bestia. Eles vão ter dinheiro para compra na volta, só que um dos jogadores vai ficar sem nada, Claudinho. O Meyer pode até dropar, mas o drop que ele faz não garante utilitárias alguma. Ó, vem uma compra com full M4, mas com pouco setup em utilitárias. Dois ciclos completos, é tudo que a equipe da Bestia tem. Falou que a gente tá com a vida boa. Beleza, pô. Eric, você tem que acompanhar a Galois TV hoje até meia-noite, tá? Pra você ver o nome das pessoas que vão estar na transmissão, assim, só uma dica. Nox pelo meio... Acertou, hein, KN? Acertou, hein? O disparo pegou, deixou o Nox com apenas 22 de vida. O Boltz fica na movimentação pra tentar buscar alguma informação pelo caverna. Tem Meyer avançado. A queda do Boltz não... caiu errado. Fez barulho, parecia um tijolo. Meyer fica aqui isolado pela região da casinha. O Boltz recuou e o Meyer escutou toda essa movimentação. Continua agressivando o setor. O Taco já chega pelo meio em conjunto com o Piria para realizar os domínios. O Boltz na execução da Smoke acaba sendo finalizado pelo Meyer. E essa primeira eliminação tá na conta da Bestia. Pelo janelão vem o avanço do Taco. Nas tá na mira para finalizar o oponente, deixando o round num 5v3. 40 segundos de round ainda. E a equipe do plano vai ter dificuldades para finalizar essa primeira metade. O Lucas ainda trabalha pelo palácio com a posse da C4. O Luchov já espotou os jogadores pelo meio. Tem Meryn buscando espaço. Finaliza o jogador Lucas. Na sequência, o Piria tenta trazer de volta para cima do Luchov, espotando Meryn logo na sequência. A Molotov é boa. Nas pela jungle. Finaliza o Piria, deixando apenas o KN pro clutch. Eliminado pelo Nox. E o ponto é da Bestia. A primeira metade finalizada num 7x5. 7x5, baita avanço do Meyer para fazer a passagem e a leitura de jogo que talvez viria para o bomb site da A. Era perigosa essa leitura de jogo, viu, Claudinha? Aí, ó, o Tab aí, ó. Quem pediu o Tab? Delete, olha aí, ó. Senhores, por aqui estamos de volta. Segunda metade do primeiro mapa. Mapa esse, Mirage Pique do Plano. Round Pistol na tela. A gente não tem nada contra, inclusive. Tudo a favor, viu? Senhores. Pistol sendo feito pro bomb site da A. O Lucas já traz uma boa primeira eliminação, mas o Meryn vem na troca. A pressão é toda pra cima dos jogadores que estão na CT. A flash perfeita do Luchob contabiliza a kill pro Tomazinho. Na abertura, o Nas tenta buscar o combate. Taco se aproxima, acaba levando muito disparo. O KN finaliza o Tomazinho nesse meio tempo. Taco encurta, chama atenção, vem pros disparos, eliminando o Nas e caindo na mira do Meyer. No Piria já tá espotado nesse 1v2. Ele compra a briga, tenta isolar os confrontos, mas Luchov certeiro pra finalizar round Pistol da Bestia. 8x5.
É, a bestia veio com vontade, viu, Claudinho? Depois de ontem ter perdido a chance e talvez o acesso à grande final hoje do Res Latam, a bestia vai com um CBCS, Claudinho, que eles podem coletar e podem talvez chegar numa grande final, talvez chegar num acesso, né? Não Uma grande sei. final de novo. É, ou na semi também. Querendo ou não, campeonato aí que, né, não terá só esse no ano, como a gente bem sabe. Pelo menos garantir ali, cavar mais uma vaga para uma próxima etapa do CBCS é importante. Plantada essa C4 enquanto o Boltz pelo janelão é o último. Sobrevivente, o Tomazinho. Eu ia falar que o Tomazinho ia checar. Mas o Tomazinho nem ligou, tá? Foi de costas. De costas mesmo pro local. Ponto tranquilo. Ponto da bestia, 9-5. 9-5 no marcador, Claudinha. E agora vem de round de armada a equipe do plano. Dá uma olhada que eles já acertam mais ou menos a tática que vão fazer no round de armado, acho eu. Vai ter ataque pelo mid também, Claudinho. Plano, calma, MD3, calma, calma. A bestia faz um controle inicial da região do meio, chamando bastante atenção para esse território, enquanto o Taco é o jogador que faz a marcação da janela, fez a movimentação ali para ganhar espaço. É um pixel forte, mas contra essa MAC-10 do Tomazinho pode ser um tanto quanto problemático. A equipe da Besta vai esperando o fade-out da Smoke para agressivar o posicionamento. Tá com alguns disparos. Acerta o Tomazinho. Elimina-se reposicionando. Na sequência, tem Empiria garantindo a punição para cima do Nas. A equipe da Besta insiste nesse ganho de espaço pelo tapete. Vai sendo cauterada brevemente. E o Nox tem pouquíssima vida. O Luchov também perde seu life nessa trocação. Mas sai com uma kill pra cima do KN pra diminuir o problema causado pelo setor. O Meier fica com uma smoke tentando buscar alguma brecha. O Taco já se movimentou pela região da van, tentando fazer a marcação desse posicionamento. E olha a bestia. Vai voltar pro tapete. Insistente por aqui. Não larga o osso. E aí fica tranquilo pro Piri eliminar o Meier. Sem vida, o Nox recua brevemente. A equipe do plano não excede nos avanços e nesse 4v2 com 20 segundos. Não resta outra alternativa para a equipe da Bestia não ser guardar os armamentos. Ponto do plano! 9-6. 9-6 no marcador, acredito eu que aqui não faltou nada pro plano. O que faltou foi mais pra bestia, Claudinho. Bestia que precisava fazer um raio de ação de pelo menos um ou dois jogadores caindo do tapete para chamar um pouco mais a atenção e tentar deixar esse C4 passar. Não deixaram, os bônus deles aumenta. Eles que vieram de sequência de ponto, né? Fizeram os dois primeiros pontos. O Los Bonos é bem baixo, tá, rapaziada? 1.4. Dá para resetar. Agora, em utilitárias para um setup, vai ser aquele setup mais seco. É bem provável. A mouse está fechando, viu? Falar a grande real é que a mouse está com 12-5 e vai ser uma final em 3-0 seco, Claudinho. Meu amigo. Ai, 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 viu? Não esperava, inclusive. Não esperava mesmo. Enquanto isso, Taquinho finaliza o Tomazinho, teve um posicionamento, acaba sendo alvejado pelo Meier, E acabou. eliminado. KNG na trocação, punha o Meier e temos maus campeã. Olha o Nas! O Nas se infiltrou pelo mercado, Piri eliminado, Luca sobrevivendo, cai para as miras do Luchov, ponto da bestia 10-6 e temos maus campeã, é isso mesmo? Por causa do Aidu? Não.
Chamam de Cadillac, Aidulac, Laticínios. Essas são as zoeiras, viu, Franklin Rosa? Agora, por causa do Aidu, não. Nunca fizeram, não, viu? E se fizer também, eu entro na zoeira junto, viu? Latrocínios, não, cara. Para com isso aí, pô. Tão cheio da piadinha, hein? Muita piadinha nesse chat hoje, viu? É. Muita, muito gracejo. Muito. Gracíssimo, me Começou a pegou, pô. distribuir bans. Aí eu quero ver vocês todos desesperados, mandando mensagem. Tira meu ban, tira meu ban. Gracejo me pegou um pouco. Entrada no bombsite está sendo realizada. Os jogadores vão ganhando cada vez mais espaço. Tomazinho já por dentro do bombsite na região default. Busca a briga pra cima do Piria. Opa, o Piria foi eliminado. E aqui a briga pra cima do Lucas. Tomazinho tenta o disparo. Nesse meio tempo vazou o Ambrinho. KN também já caiu. Boltz com o Taco vão sobrevivendo. Até o presente momento, o Taco ficou pelo tapete. O Boltz aqui na sua própria base. Não é taco? Oi? Não é taco? Taco, XM. Por que tapete? Não era no tapete? O taco não vai no piso? O taco? Não é de sinuca? Não. Não é de esporte aquele que jogava na rua? Ah, tem aquele que você joga a bolinha pro outro sair correndo, né? É. É, também. Famoso Betis. Mas tem o de sinuca. Toma. Achei que o Taco ia acertar esse disparo. Ponto da bestia. 11 a 6. Vai, Taco. 11 a 6 no marcador e jogava em economia maior a equipe do plano. E vamos de bestia, provavelmente 12, plano 6. Com as armas que tem o plano, sem coletes, ok. Dá para tentar tirar algum equipamento e tentar se favorecer com esse equipamento removido. Mas é um round bem complicado e bem difícil. Opa, paião, tamo junto. Muito obrigada, senhores que estão pelo Gal. Muito bem-vindos ao game do CBCS4, Bestia contra o Plano. Primeiro mapa do confronto ainda não foi encerrado, tá bom? Boa tarde, Hanson. Tamo junto. F, peraí, Claudinha, agora vai ser o Pepe 20 telas. Tem que abrir o chat do Gal, Napa. Simbora, simbora. Os chats, né? Você Sim, diz. Ah, os tá. senhores. Econômico para a equipe do plano, né? Algumas pistolas ali em mãos dos jogadores. O Piria faz um contato pela ligação, né? Dá uma passagem ali em direção ao Django e não encontra ninguém. Enquanto o Luchov tem as miras para eliminar justamente ele, o Piria. A sequência: o Nas deixa uma Molotov pro posicionamento do Boltz, que antecipa e faz essa investida. O Nas mais um utilitário, o KN acerta o que é outra pra cima do Tomazinho. Nas deleta o Boltz nesse meio tempo, com o Lucas sendo finalizado pelo Meyer. 1v4, Taquinho restando no round já eliminado. Map point da Bestia, 12 a 6. 2 a 6 no marcador, a equipe da Bestia tem a chance agora de fechar a partida. Vai voltar com o um round armado do lado do plano. O plano tentou com um forte ali de pistolas, apenas sem colete, causar algum abalo econômico ou talvez causar a coleta de algum equipamento, o que não aconteceu, Claudinha. 12 a 6, jogar uma miragem é difícil contra um time que tem mais team play, dá para perceber, Claudinha. O plano tá sem team play, é um time que tá aí jogando com novas peças, apesar de rostos já conhecidos, já começaram as eliminações com um jogo. Na sequência, Lucas um também finalizado, Caio Piria. Boltz tenta trazer de volta, mas rapidamente tem trocação do Nas e a finalização do round acontece com a vitória da Bestia por aqui, Napa. Infelizmente, perdemos o pistol round, viu, senhores? Tamo junto, viu, Pode. meu querido? God Quem quer sub, digita demais. eu no chat. Quem quer sub aí do SWIN, digita eu no chat agora mesmo. Eu. Nível 3 concluído, são 3 vagões por aqui. Vamos de jogo, senhores. Abertura pela região do Banana tem Lucas e Boltz na marcação. O dano de utilitário é bom. Nossa, fica com Olha lá, uma vida. caiu que eu dropo mais. Olha isso, ó. Fala dele. Dropa, digita eu que eu dropo mais. Dropa eu que digita eu. Não, que digito Não, mais. dropa mais Senhores. que eu digito eu. Por aqui.
uma trocação interessante. A vantagem ficou pra equipe do plano, viu? Ficou pra equipe problema do plano, nosso. Só que o avanço nasce, infiltra, calmo, cauteloso, puxa as duas finalizações e um bomb site da B que fica completamente exposto. Rotação do KN pode ter sido escutada pelo Tomazin num 3v2. O plant vai sendo efetuado pelo jogador Nas. O Tomazin vai chegando pelas costas, o KN nem suspeita dessa passagem. E no contato, facilmente finalizado, restando apenas ele, Taquinho, com uma 5-6. Que beleza, hein? Show de imagem. Olha aí! Taquinho sempre pelo conteúdo, né? Olha a galinha ali. É o frango. Ó, e ele dropou mais, hein, Claudinho? SWM mandou mais 5 inscrições de presente. Valeu, SWM. Tamo junto, viu? Tamo junto. Quem não ganhou aí, digita eu de novo, cara. Digita eu de novo. Às vezes você é um felizardo. Olha lá. Será que ele vai dar uma cortada num vegetal, Claudinho? Na quitanda? E um ponto confirmado, 2-0, Beast Anapa. Posicionou muito bem o Nas. A equipe do plano veio para um force. Acredito que, por armas, eles não estavam bem na relação contra a força bélica que tinha do outro lado. Isso é fato. Mas o posicionamento do Nas beitou e beitou por completo a equipe do plano, tanto que eles conseguem a coleta do bombsite da B por essas duas eliminações que o Nas fez. Aqui 2-0, o plano volta sem compra nenhuma, Claudinha. Não pode forçar, é round full echo. Aí, com o avanço pelo meio. Mern já finaliza dois oponentes por aqui. Na sequência, Nox pune o Lucas. E o Tomazin complementa para cima do Boltz, restando apenas o Piria. Esse 1v5, questão de tempo para o jogador ser eliminado. E chat do Gal, será que a gente completa mais um vagão por aqui, senhores? Ponto da Bestia, 3-0. 3-0 por aqui, round tranquilo da Bestia. Encaixou um sprayzaço ali, o Meyer gastou praticamente 30 balas para matar dois jogadores. Ficou um pouco difícil, né? Porque ele estava na movimentação ainda, na descida para o rato. Mas em si, um ponto bem fácil para jogar aqui o Bestia. Vai de round armado, o plano tem utilitárias, mas não vejo kit, Claudinho. É, complica, hein? Também não vejo kit por aqui. Difícil essa situação. Muito obrigada, Fascículo Nerd. Tamo junto, meu querido amigo. É nóis. Olha na Bruvision aí, mandando também, ó. Fala mandando dela. Uma inscrição de presente. Tá quase, hein, Napa? Tá quase, 90% já. Cadê a tribo para completar mais um vagão por aqui? Será que a gente chega? Fala deles, 99-100, tá lá. Mais um vagão lotado de mula. Tamo junto, senhores, muito job. Elimina por aqui o jogador Lucas. Tem uma passagem sendo feita, Boltz acerta os disparos. Muito job é eliminado, mas o Nas, pela Smoke, Napa, garantiu aí essa finalização tão importante. E aí o plant vai sendo feito. KN esperava essa passagem, mas o Nox veloz como um foguete, né? Tchau! Aqui a Bestia vai confirmando mais um ponto no marcador. 4-0. 4-0 no marcador e baita ataque no bombe da B. A equipe da Bestia faz uma passagem tranquila, né, consistente aí com o Nas fazendo duas eliminações, coletando duas eliminações nos confrontos, dando a trade em cima do Boltz e conseguindo pegar o Piriá na entrada desse bombsite da B. Aqui, Claudinha, deu ruim pro plano no primeiro armado, 4-0 coletado, F plano. F plano. No caso, é sem plano, disse o Gatomia. Que isso, cara? Aí não. Isso, pô. Um salve aí pro Vinícius Abreu. Tamo junto. Ó, tá ainda no hype? Tá ainda no hype. 18%. Um pouquinho mais aí. Digita Claudinho. Eu, então. Digita eu. Digita eu aí. Digita eu, gente. Esse é o momento. Sorte. Digita eu. Você tem sorte. É, aproveita. Eu. Lá vem presente, chat. Digita eu, pelo amor de Deus. Olha lá, fala dele. Que isso?
Suna, pagode, mais um vagão aqui preenchido no canal do Gal, que isso, pra você que ainda não recebeu lá no canal do Gaulês, né, digita eu no chat aí, nível 6 concluído, 6 vagões. Use sem moderação, use principalmente os emojis aí, viu? É, que os emojis são muito god, tá? 53% já, hein? Será que a gente enche mais um? Será que a gente chega no 10? Ou eu tô pedindo muito? É, aí desculpa. Tem que esperar a rapaziada, né? Desculpa se eu estiver pedindo muito, rapaziada. Mas é que o jogo é bom, né? Olha a trocação, o taco. Tira o merda do round. A C4 já plantada, fica difícil contestar a equipe do plano perdendo esse espaço. Um bomb site da B é um bomb site extremamente difícil, né? Ainda assim, o Taco tenta uma aproximação. O KN faz a finalização pra cima do Tomazin. Traz pro 4v3, a C4 já vai chegando na finalização com o Nas punindo o Taco. O KN Molotov Lutyov! Com vantagem numérica, ainda tenta um contato Boltz, mas na saída é punido. Piriá, finaliza o Nas aqui, ficou por isso mesmo. 5 bestias, 0 plano, mas ninguém guardou nada do lado terrorista. É, o único problema aí é que do lado da equipe do Bestia já tem jogador que tinha coleta de 12 mil de grana, Claudinha. Tomazin, Nas e... Meyer, os jogadores estavam com mais de 11 mil de dinheiros, eles têm grana de sobra, tudo bem, deu uma resetada ali no Lutyov, caiu bastante a grana dele, seria importante o plano vencer esse ponto. É mais um ataque pro bomb da B que consegue sucesso a equipe do Peixe. Nossa, KN do céu! Aqui recebeu um belo de um tirambaço. Boltz finaliza o oponente com a Molotov, continua agressivo o jogador Boltz e ganha mais uma finalização muito importante para a equipe do plano. O Tomazinho fica pelo campo tentando buscar a informação do meio, Piriá na marcação junto com o jogador Taco, adota um posicionamento defensivo ali com miras cruzadas. O Tomazinho vai se aproximando da região do tapete, já teve uma rotação do Boltz para reforçar o bombsite da A nessa marcação. A equipe da Bestia vai ganhando cada vez mais espaço. E esse é o momento que a equipe do plano coloca algumas utilitárias para jogo, tentando impedir aí essa passagem dos jogadores. E a finalização da Bestia voltada para o bombsite da B. Os três jogadores começam essa investida por lá. Tem os utilitários pra quebra dessa smoke, ganho de informação através dela. O Lucas vai ficando sozinho por aqui na marcação, não ganha um disparo pra cima do Tomazinho e é finalizado. Num 3v3, o Bomb B completamente dominado com o Meyer punindo o Boltz na região do banana. Traz a kill de vantagem. O Piriá com o Taco tem kit defuse pra trabalhar essa situação de game. A flash é boa, o Piriá tenta o ganho de espaço pelo escuro. Tá na marcação. O jogador Tomazin não se espota. A equipe da Bestia é muito inteligente nesse momento. Nas no strafe pegou informação preciosa pra cima do Taco. E na abertura do Meyer ele finaliza. Ponto da Bestia, 6-0. Insistente a equipe do Bestia, hein, Claudinha? Tá fazendo um ponto atrás de ponto nessa investida que os jogadores deixam o corredor do banana mais livre. Não é o caso desse último round que o plano deixou, mas ainda acho que o plano tem que tentar fazer uma batida tripla por esse bomb site da B. Essa batida inicial, quando tem uma dupla jogando e um suporte para conseguir flechar os oponentes, ajuda bastante. Agora, não pode querer o plano individualizar as batidas. Se vai no bomb da B para tentar concentrar e tentar redominar a região do corredor, seria importante terem um pouco mais de massa na hora do bate. É complicado quando você individualiza. A gente já vê aí por várias vezes o Nico fazendo isso no G2, que ele vai tentar jogar solo nessa região, deixa o parceiro para trás e vai para o debate em tiros. Não é tão bom. E aqui não diferente, Claudinha. O plano, 0. Bestia, 6. Fortíssimo. O Lucas tá mal na partida, né? O Lucas não entrou bem no jogo, não.
A Mirage também não foi no que a gente estava acostumado a ver. Exato. E olha o Gonchov, hein? Duas finalizações nas mãos dele. Expulsa o KN de qualquer tentativa por aqui. Opa, bateu 8. Batemos o level 7, né? Estamos no 8. Sim, sim, sim. Chegamos no 8. Chegamos no 8 nesse meio tempo, senhores. Level 7 concluído. Estamos no 8º vagão por aqui. Cadê? Ó. Ó. Mandar os agradecimentos aí à Bruna, na Bruvision, que é a Bruna Vision, né? Mandar o Gaureliano, que mandou a boa. Júnior Silva JS, é nóis. Agradecer também o SWLin de novo. Mandou mais duas bravo, aí pra completar bravo. Esse nível 7. Muito obrigada, viu, senhores? Vocês são incríveis. E, ó, eu e o Napa já falamos, né? Digito eu aí que vai que, né? Tem que ser o Felizardo da vez. 7-0 por aqui, Napa. Galera do YouTube tá pedindo, tá mandando eu lá. Que beleza. Tem que vir digitar eu aqui na Twitch do Gal, senhores. Ó, se amanhã a gente estiver aí pelo YouTube e o Gal... Não vierem subir a gente na transmissão, eu faço a boa pro YouTube. Aí. Mando 10 aí no YouTube. Pronto. Ah, não, no YouTube é mais barato, né? Mando mais. Eu faço as contas aqui e mando o mesmo valor que 10 aí no Twitch, eu mando no YouTube. Aí, ó, pronto. Ó, é 2, né? 2, 1,90, não é isso? Por aí. Algo do tipo. Por isso dá pra mandar 40 inscrições. Que beleza. Senhores, abertura do Lucas pra cima da região do Banana. Luchov e Nox consegue deletar o setup defensivo do plano por aqui. Num 5v3 ainda tem um Tomazinho mais afastado do bloco. E o trabalho de utilitário sendo feito no bomb site da B pra tirar a visibilidade e expulsar demais marcadores. Enquanto isso, o Piriá acaba errando os disparos. O KN é finalizado, taco restando. Aqui um round extremamente delicado pra ele. Fica apenas nessa saída tentando alguma punição. Vem pro strafe, o Merin tá a curta distância. Com apenas 41 de vida pra equipe do plano. Aqui é um round que já foi, né? Vamos de um 8-0 pra Bestia e Napa. Chegamos, hein? Chegamos. Completamos o level 8. Estamos no level 9. Que honra, viu, senhores? Muito obrigada. Estamos juntos, viu, rapaziada? Valeu de novo, SWLin. Valeu aí por presentear o Jonas, o Pedro, o Tilápia, que belo nick. O Barão Matheus, o Tiagueira, o Júlio César, o Nil TFPS, o Arthur, o Rod V1, o Jabiju. E é isso. A Bru, a Nabru Vision mandou também mais uma. Tamo junto. O MC Coelho mandou aí seus 44 meses de inscrição. Brabo. Que bom, hein? Que da hora. Brabo demais. Estamos no Hype Train. Abrimos o nível 9, Claudinho. Pedi 10, agora... hein, Napa? Será que chega? Será que chega? Quem vai mandar a boa aí? Quem vai dropar o sub agora? Ó. O Shields. O Shields? O Shields. Parecia um Cassilds, né? Não, cara. Tá, para com junto. Isso, pô. Ué, não é? Não lembra do Mussum falando Cassilds? Sim, lembro. É, lembra, né? Pô, tá entregando a idade. Não lembro, não. Nem sei quem é esse. Mas, ó, vamos lá. O que tá faltando? Batida tripla na região do bombe da B. Se não fizer a batida tripla, o plano vai sofrer dentro desse bomb site. Veio uma batida tripla, hein? Só que não veio ainda a equipe do Bestia. É. Aí é... Esse aqui é o problema, né? Esse aqui é o problema. A equipe da Bestia é muito inteligente nesse mapa. E vale ressaltar que é uma equipe que, quando tudo tá errado, eles sempre finalizam pro bomb site da B, né? Vamos ver se a equipe do plano vai estar atenta com isso. Lucas faz a abertura, finaliza o Luchov, gasta toda a munição pelo setor, o Meryn reconquista o espaço. Segura o Lucas com o smoke por aqui, o Meryn ainda tenta efetuar alguns disparos. O Boltz leva o Nas nesse meio tempo e a vantagem numérica toda a favor da equipe do plano. Piriá finaliza o Tomazinho, Meryn e Nox ficam para este clutch contra 5 adversários. O Lucas continua no controle pelo muro. O Meryn tem as miras cravadas pelo setor. O cover do Lucas é o KN com uma nova Molotov sendo aplicada. 45 segundos de round.
dois jogadores terroristas espalhados e o Lucas acerta através da Smoke o crânio do oponente. Nesse 1v5 aqui foi, Napa. O Noctis não tem o que fazer a não ser aí ser encontrado pelos jogadores do plano. Vamos de um 8x1 no marcador aqui, o ponto é brasileiro. Olha, e o Noctis poderia tentar remover armamentos. Ajudaria a equipe do Bestia com a compra na volta do plano. Eles que têm grana de sobra, consegue uma eliminação aqui. Claudinho não pode perder equipamento, não. Ele será que ele vai ser cuidado. Usado? Ele vai, Não contra o meu plano, Nox. De zero, não. Aqui é o plano e rumo à glória. Claudinha fez a batida tripla. Ainda acho que, por ser uma batida tripla, individualizou muito. Só o Lucas subindo na contenção do corredor. Não foi, no meu ver, tão convincente, mas que acabou dando certo. Faltou ali um pouco do Boltz. Não faltou porque o Boltz fez a abertura na sequência e conseguiu a eliminação. Bem defendido pela equipe do plano. O Bomb da B, desta vez, não teve a entrada do Bestia e eles conseguiram cravar o primeiro plano. SW Lin mais 5 e a Bru também mandou mais uma, tá? Que isso! Estamos perto, hein? 88%. Quem vai ser aí o consagrado pra bater o level 10 aqui? Fechar o 9 e chegar no 10. Cadê? Estamos quase. 50 segundos. Bora, clã! Muito obrigada de novo, SW Lin, hein? Tamo junto. Bruninha também maravilhosa. O disparo do Luchov acerta o Piriá. O KM vem pra essa troca num 3v3. A C4 é plantada no bomb site da A. Alguns disparos do Boltz são deferidos através da Smoke, mas não pune o seu oponente. KN ainda tenta uma investida em direção ao Xuxa e chegamos, Napa. Que honra! Tamo junto, SW Lin, você é o brabo! Completamos o 9. Entrada do KN pra dentro do bomb é counterada pelo Tomazinho, que finaliza também o Boltz. O Nas complementa a jogada pra garantir o 9º ponto da Bestia. 9x1. 9x1 no marcador. O ponto da Bestia é agora o ponto onde estava mais enfraquecido no bombsite. Nos lados aí, a equipe do plano investiu de novo na batida tripla, não avançou nessa batida tripla, poderia talvez ter avançado num sistema de variação tática, Claudinha. Mas ok, agora, o que nos cabe de leitura é que o plano tem que arriscar um pouco mais. Já num sistema desse de 9x1, não tem mais muito o que fazer, ainda mais do lado terrorista, do lado da equipe do Bestia. A galera no chat tá falando que é atropelo. Nossa! É, Napa, o Nox não tá pra brincadeira não, viu? Acelerou pela região do Banana, puniu os dois adversários que realizavam a marcação por ali, enquanto o Tomazinho infiltrado tira o piriado round. Resta apenas KNG com a WP em mãos recuando, porque o ponto já está muito bem desenhado pela equipe da Bestia. Esse 10x1 é muito real. Resta saber se o KN vai segurar essa WP. Porque vejam, pelo minimapa, temos Tomazin pelo tapete e dois adversários chegando pelas costas. Noxi com Luchov. O KN fica na espreita por aqui e identifica os jogadores, mas o Luchov tá quente, hein? É só HS, Napa. 10 Bestia, 1 o plano. E aí, a abertura do Nox, né? Deu conta do round, Claudinha. Não tem nem o que falar. Nox, que abertura. Ele pegou o jogador de trás para depois fazer a batida de fato no da frente. Ó, vou fazer a boa aqui, Claudinha. Vamos ver se a gente completa o 10. É isso. Digita eu. Chat, é o momento. Eu. O Napa falou que vai fazer a boa. Manda aquele eu brabo no chat nesse momento. Level 10. Vamos completar. Manda eu, senhores. Tá vindo, hein? O Napa forneceu. 87%. Falta pouco pra completar o level 10 aqui no Gal. Quem vai fazer a boa pra encerrar? Alô, Estadolinho. Completa, cara. Deixei pra você. Alô,
Domina no peito. Luca, cego, finaliza o Luchov. O Nox se traz de volta num 3v4 em desvantagem numérica. A equipe da Bestia busca o bombsite da B como alvo. O Bolt espotou o Nox, finaliza, traz as miras pra cima do Nazi, garante o disparo. Meyer pro clutch contra 4 oponentes. Já deleta o primeiro, mas o Bolt não perdoa. Finaliza o adversário e o ponto tá na conta do plano. 10x2. Nossa, eu vou puxar uma resenha aqui rápida, Claudinha, no replay dessa jogada, tá? Desse último round. Alô, Gal. Cadê os subs? Cadê o hype train 11, Gal? O chat já fez sua parte. Vamos de intervalo rapidão, Claudinha, porque eles vão passar os reclames. A gente volta logo na sequência dos reclames. Até já. Senhores, voltamos. Só os reclames do Plim Plim. E tô vendo que o level 11 tá batendo na porta, né? Que beleza, hein, chat? Desde já, muito obrigado aí por todo esse carinho, né? É muito da hora ter vocês apoiando aí no canal do Gal, porque a gente fica muito feliz, né, Napa? É também um apoio ao nosso trabalho. Então, muito obrigada pela moral aí de vocês, viu, senhores? É, só alguns. Os que ficam falando do meu nariz aí, tô fora, tá? Enquanto não, isso... Não, brincadeira, amo vocês também. Primeira eliminação, o Taquinho pinou. O Taquinho pinou nessa passagem pelo Campa. E aí facilita a vida da Bestia num 4v3. A investida do plano vai sendo direcionada pro bom site da B. Tem uma smoke feita pra base CT, pra impedir também aquele famoso pezinho, hein? Entrada acontece, Tomazinho do Albereta já garante o disparo pra cima do Lucas. Expulsa os dois adversários. Na sequência tem Meyer pelas costas, deletado pelo Boltz. Num 2v3, cai o Tomazinho! Balaço do Piriá! Traz uma igualdade numérica. Olha o Nox e a maldade, Napa. Olha o que o Nox faz esperando justamente essa movimentação dos adversários pro A. Ele fica pelo HS agachado, mas chegou o Piriá. Aqui você não engana não, Nox. O plant de C4 vem, o Luchov tá no clutch contra dois adversários. O Piriá fica pela região do areia, tem o Boltz por dentro do bomb site, tentando buscar essa informação com apenas 33 de vida no strafe. Uma bala só! É tapa garantido, o ponto do plano, 10x3. 10x3 no pistol aqui, que tava dando muito ruim pra equipe do plano. De repente, a gente tem uma volta do Piriá, mas a eliminação do Boltz pelas costas, Claudinha, garantiu a volta pra esse bomb site da A. E o Piriá, numa leitura impecável, foi lá e matou o Nox, que tava num marote absurdo. Eu não desconfiaria, Claudinha, na boa. Mas aqui o plano crava seu terceiro ponto. Full econômico da equipe do Bestia. Já acabou o round. É, pelo meio. Acabou. Pelo meio ali, o Nas até trouxe duas USPs. Duas balinhas de USP interessante. Não, mas é só, Napa. Ponto do plano, 10x4. 10x4 no marcador. Round bem tranquilo. Vai voltar com o armado agora o Bestia. Do lado do plano, existe ainda a Mac-10 no taquinho. Só que ele tem uma sobra ok. Ele tem uma sobra legal de 3.7, Claudinho. Que dá pra ele, se não ganhar, por exemplo, o Los Bonos, ele compra a K-Colete 2. Tá? Mas a gente sabe que aqui tem chance de debate em armas completo. Jogou bem esses dois primeiros rounds da equipe do plano. É isso. 40 segundos para completarmos o Hype Train nível 11, rapaziada. Ah, esse é o momento, Napa. Dropa seu sub agora. Esse é o momento de dropar o sub. E esse é o momento da galera digitar o eu, tá? Ah, é? É. Galera, então digita eu. A Claudinha vai tentar manter esse Hype Train. A Claudinha vai tentar... Opa, o Lin fez a boa. O Lin fez a boa, é isso. Tira a responsabilidade de você fazer. Não tiro, não tiro. Mas agora eu vou guardar meu prêmio pro 12, hein? Será que a gente chega? Ah, chega.
Chega. Chega, né? Fala dele, SW Lin, God, hein? Forte, forte. Valeu, Lin. Tamo junto demais. Ô, brabo aí. Bom, vamos chegar nesse próximo nível aí, senhores? Como é que é? Vou segurar meu trunfo, hein, Napa? Vou segurar meu trunfo pra dar aquela impulsão aí pra galera do chat. Opa! Taquinho! E Mach 10 finaliza o jogador Tomazin. Boltz também traz uma boa eliminação pra cima do Nox. Duas kills de vantagem pra equipe do plano. A situação fica boa pra equipe brasileira. O Nas tenta se infiltrar com aquela smoke, usando, né, o gap da smoke pela piscina, mas não encontra nada. Queda do taco foi barulhenta, facilita a vida do Luchov num 2v3. A equipe da Beast ainda espreita tentar esse retake, hein? Não tem kit? Eu acho que não vão mais. Não deve tem ir, né? Sem não, kit não é kit. Impossível. Segura. E ainda conta com o Luchov sem vida, Claudinho. Opa, DJ Bruno B. Obrigada pelos subgifts. Tamo junto, meu brabo. Aí, ó, mandou 10. Então a gente sobe e eleva um pouco mais o hype trem, Claudinha. Ó, e vou falar uma boa, tá? Quem falar que não é planista aqui é maluco, porque enquanto o hype trem tá vivo, o plano vai pontuando, Claudinha. Ah, amigos, fala deles. Amigos do conteúdo, amigos do hype trem. A gente tem um plano, chat. Olha, Bru. Olha lá. Como é que vem? Com 5 também. Que beleza, Bruninha. Tamo junto. Enquanto o hype trem está ativo, a gente tem um plano, né, chat? O plano nosso a gente tá executando, hein? O nosso plano tá sendo feito, Napa. Você mandar aqueles lá que você prometeu completo, tá? Só assim, completa? Tem certeza? Eu tava esperando mais um pouquinho. Ouvi no ponto aqui, Claudinho. Eu ouvi no ponto. Qualquer coisa, completou. Eu vou segurar o trunfo, então. Eu vou segurar o trunfo. F, o Lin vai precisar falar com a Gioca. F, vamos caçar o Lin, rapaziada. Vamos caçar o Lin, gente. Dá uma segurada ali, pelo amor de Deus. A gente quer aqui nas próximas transmissões. Chat, eu vou segurar o trunfo de novo. Level 12 concluído. Eu queria que o Galgal fizesse aí o próximo subs. Galgal, brota aqui. Vamos chegar no 13. Alô, Gal. Alô, Gal, cola com nós. Luchov faz uma boa eliminação, mas cai pras miras de Boltz. Na sequência, o Mern espreita ali um avanço do jogador Taco. Fica no posicionamento. O Taco deixa mais... Opa, ué? Vazou. Vazou o plano vencedor, hein? Glória. Vazou o plano vencedor, o hype trem ainda tá na tela, o plano vai pontuando. Ah, que beleza. Mary na queda pra dentro do bombsite foi escutado pelo jogador Taco. O plano planeja essa execução, entrada pelo Xuxa vai acontecendo, Mary é deletado por aqui, o Noxy vai tentando os disparos, finaliza o Piriá, mas o Taco traz de volta. 3v2 e Napa, o plano tá dando certo. Vem pro retake Tomazin com Nas. A passagem pelo biblioteca já espotado pelo jogador Taco, que efetou um disparo, não acerta o seu inimigo, deixa uma flash pelo setor. O KN segura o posicionamento pelo bombsite, enquanto o Boltz tenta esse corte de rotação mais recuado. Ele fica ali pelo meio e isso expulsa a equipe da Bestia. Não vai ter retake por aqui. O ponto é do plano 10-6. Silent Wolf mais 5, Claudinha. E ainda assim teve o Davi Friso, que mandou seu 24º mês de sub. Tamo junto e a gente tá com 25% desse 13º vagão. Se você quer fazer a boa, é agora, né? Vamos bater recordes aqui, ué. Tô segurando meu trunfo, SW. Eu tô segurando meu trunfo pra incentivar essa galera. Eu não sei, Claudinha, mas aqui, enquanto o hype trem tá vivo, o plano vem jogando bem. Se eu dropar, você dropa mais 10? Dropa, então. Então é isso. Manda bala. Manda eu no chat. Eu agora, chat. 10, tamo junto. Eu. Dropei. Agora é contigo, SW Lin, pra completar. É contigo, Lin.
Nossa, que bela HE, hein? KN foi ejetado do round. Mas, ó, vamos falar a verdade, Claudinha. Do lado da bestia, também tem individualização na subida do banana, tá? Sim. Na batida do corredor, o Luchov é a segunda ou terceira vez que ele tá indo solo. Opa. Disparos do Taquinho não acertam. Pelo meio, vai tentando o trabalho. O Meyer, né, finalizado com as miras do Boltz. O Nas tenta o reposicionamento pra dentro do boomside com cobertura do jogador Tomazinho. Tem saído o posicionamento, a Molotov queima bastante. Ele tenta se smocar, a pressão do Boltz. Taco finaliza. O Nas permanece vivo por aqui. Vai tentando se mexer como pode. Garante o disparo no Boltz do 2v2. Piri, ai, Taco. Por dentro desse bomb tem Nox muito distante. A Smoke dá um certo conforto pro jogador Nas. A subida do Piri pode ter sido escutada pelo jogador Nas. Tem que tomar cuidado. Aqui fica na estreita na saída. Piri pra garantir a eliminação. A C4 é plantada. E aqui o plano vem, hein? O plano vem. Nox tenta essa passagem pelo Xuxa. Acerta o disparo pra cima do Piri. O Taco fica pro clutch com apenas 39 de vida. Ousado por cima da caixa. Acerta o disparo, Taquinho. Ponta do plano 10-7. 10-7 no marcador. E falar aí, calma, rapaziada. Quem tá mandando eu não manda muito não, hein? SW Lin mandou mais 10, Claudinha. E não completamos. 45 segundos. Pera aí, eu faço a boa. Vou mandar assim. Pera lá. Eu tenho que ser rápido, Claudinha. F. Ai, minha internet. Torce chat. Calma, calma, calma. Aqui tá carregando. Foi. Fiz a boa. Fiz a boa, Napa. Fala dela. É nosso. É nosso. Não. Falta 4%. Não é possível. Quanto tempo? Conta, conta, conta. 15, 14, 13, F. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 1 sub. É isso. É, bateu, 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 opa! Até o Simba comemorou, fala deles! Olha que beleza, Claudinha. Aí, ó, hype, trem 13. Maravilha, hein? E o plano tá encostando, Claudinha. O plano tá fazendo a boa. Estamos chegando. Por enquanto, uma metade perfeita do lado terrorista. O plano não, vai se adaptando muito bem. Não, bateu, perdemos? Não bateu, perdemos. É... F, mano. F no chat. Ah, que duro. Triste. Foi quase. Eu tentei! NT no chat. NT. Eu tentei! É, eu tentei também, mas o... O aplicativo ali que eu geralmente faço os drops não ajudou. É, eu tentei, F. Bom. Mas também. Tudo bem, fica por uma próxima, fica por uma próxima. F, Bruninha. Mas muito obrigada, viu? Muito obrigada pelos mais 10 presentes por aqui. Chat, 4v3. Será que a nossa teoria vai ser comprovada? Tá tudo bem, Bruninha. Acontece. Nós tentamos. Olha. O que vale é tentar. O importante foi a participação. E olha, eu vou falar, viu? O nível 13 aí, rapaziada. Acho que a gente bateu um recorde aqui moral, tá? Lógico, o recorde é do Gal e eu bem me lembro, no dia que ele fez foram, acho que 27, Claudinho. Foi um negócio maluco, né? O Gal é difícil de alcançar, mas pra transmissão, pô, maravilhoso, Claudinho. Moral, fato. 13. E acho que o nosso plano acaba de confirmar, né? Ponto da bestia, 11-7. É, podemos fazer a lei do hype train, Claudinho. A gente pode criar uma nova lei, Claudinho. É claro, se, né, as grandes cabeças nos permitirem, a lei do hype train. É. Equipe brasileira jogando, se tem hype train,
É ponto na certa. Acabou o hype train, F time brasileiro. F. O plano perdeu o ponto, rapaziada. F, rapaziada. Lei de trem, né? Lei de trem, sensacional. Disseram ali que no hype, no the plan. É isso. É, no hype, no plan. Pronto. Bom, foi bom enquanto durou. Foram 5 pontos na sequência, Napa. Olha o que a gente fez, né? O plano tá aí, ó, com a gente. O plano é do chat. Os jogadores aí representando a gente, né, senhores? Bom, foi muito da hora. Muito obrigada, inclusive, muito honrada por fazer parte disso, viu, senhores? Avanço pelo Banana, taco eliminado pelo Luchov. Tem o Nas na abertura, mas é o Luchov mesmo quem finaliza o Priá. O Lucas ainda insiste na briga, tenta uma abertura, vai efetuando os disparos enquanto o Nas é finalizado. A abertura do Luchov no avanço. Ué! Olha lá! No passinho do malandro! Ele caiu do servidor e ainda beitou o ponto. O ponto até deu uma segunda checada, né? Ele até deu uma olhada, tipo, será? Será que vai? Será que não vai? Não é possível. Na verdade, Claudinho, isso daí é uma atualização. Depois que a Inferno atualizou, segundo o Amarelo, é uma nova atualização também. É o modo pugilista. Modo pugilista. Vê, luvas vermelhas, já tá arcado ali. Como tem o Taco também no servidor, que ele pratica o boxe, então... já fica no modo pugilista ali. O problema é que o Taco já tinha ido, né? Sensacional. O Luchov caiu e deixou o seu holograma, né, mano? Complicado. Olha, o momento da queda foi engraçado, né? Porque o Boltz ficou pensando... ué, o que aconteceu com esse cara, né, mano? Tô acertando a HS, não tá morrendo? Ainda bem que não teve... né? Não teve ali a paralisação técnica. O jogador já voltou já pro servidor. Deve ser... pessoal dropado mesmo do server. É. Um drop rápido. Agora, um completo round de pistolas, hein? Pistolete aí pra equipe do plano. Pra essa finalização, gastou como podia, né? Afinal de contas, a bestia já está no match point. Tomazinha curta distância pelo meio. Tenta buscar ali informação dos jogadores adversários. Uma boa molotov é deixada pelo Noxy. Tomazinho ousado nesse posicionamento mais agressivo, tem o cruzado de miras com o Meyer. Flash é boa, avanço rápido do Piriá, acaba sendo deletado pelo Meyer. Na sequência o Boltz traz de volta. O Nas fica pela região do areia, o Taco é o jogador que vem pra essa queda. A incisão vai sendo feita pelo Xuxa, o Nas faz o dele. Na sequência tem Boltz punindo o oponente, o Nox errou o disparo. Aqui existe o mundo pra equipe do plano. O Nox fica sozinho pra esse 1v3, pelo meio vai se aproximando o jogador Lucas. Por cima da caixa tem uma busca de espaço sendo feita por ele. O Boltz deixou alguns disparos aí, Noxy. Sei não, viu? Já era pra você ter ido embora, porque aqui, sem chance, o plano não dá abertura pro jogador tentar o clutch. E temos o 12-8. Plano pontua novamente por aqui, Napa. Toma. O plano foi por uma variação tática de, inicialmente, atacar esse bombsite da B, fazer ali a batida normal, né, e tentar rotacionar para o bombsite da A com um pouco mais de força, com um pouco mais de velocidade. Eles aproveitam bastante também, Claudinha, essa primeira eliminação que faz com que a equipe da Bestia rotacione ou que busque essa rotação. Lá no bombe da B, eles não viram tanta resistência do lado argentino. Então, para o jogo, aqui é GG ou OT, Claudinha. A Bestia não está tendo tanta felicidade assim como teve no lado terrorista, mas o lado CT também está sofrendo bastante contra o plano. É ao vivo? Sim, ao vivo e a cores, meu querido. Achei engraçado que teve um rapaz que falou assim, tira a narradora e coloca o Gordox. Aí o outro, vai dormir? Nossa, gente, calma, tá tudo bem. Noxy! Eu acho. Curti kill aqui na conta do jogador de AWP. Esse vai dormir me quebrou. Foi seco, sabe? Vai dormir. Caramba. Pegou pixel? Areia 2, colado na parede da direita, ponta da bandeira. Pronto, olha lá. Pegaram? Jump throw, hein? Jump throw.
cai no meio. Pronto, é isso. Pegamos uma smoke aqui. Taco nesse meio tempo, finaliza o Meyer. Na sequência tem o Nas trazendo de volta pra cima do Piriá. O Taco tenta buscar um gap, mas o Nox chega a tempo pra finalizar o Boltz. E o Tomazin punindo o Taco, deixando uma situação de 4v1 KNG pro Clutch. Pelo Nip, vai encurtando a distância, puxa ali o combate com essa WP em mãos no strafe. Era tudo que o jogador da bestia queria. Ainda assim, não consegue a punição. O KN traz ali o M4A1S nas mãos. Busca o avanço pro bomb site e vem com o plant de C4. Muita ousadia no KN. Agora vai sendo encurralado, sendo colocado na roda. Não tem munição ainda assim. Tentou alguns disparos. O Luchov não perdoa e finaliza. Vitória da bestia no mapa do inferno num 13-8. 2-0 na série MD3.